Oi, gente. Hoje eu vou fazer uma homenagem ao maridinho, o esposo da mulher extravagante, que ele gosta muito de artesanato e gosta de fazer festas infantis. Então eu vou fazer um modelo especial pensando neles. Olha, gente, hoje eu vou fazer uma forminha que é uma borboleta. Fica linda numa festa infantil. Tá vendo aqui, ó? Eu vou ensinar para vocês como é que faz. A gente pega o molde da borboleta e faz em tecido dobrado, olha. Aí coloca a tela escócia. Aí vamos colocar aqui, ó. Vendo? Coloquei aqui, ó. Aí vamos colocar o peixe, o pistilho que nós vamos fazer, olha, em forma da anteninha da borboleta. E agora nós vamos na parte no fundo de doce. Nós vamos colocar aqui, gente, borboleta, a forminha da borboleta. Aí a gente vai abrir aqui, ó, um pouquinho. Aí ela fica assim, ó. Aí o que que nós vamos fazer? Vamos decorar essa forminha, né, gente? Aí nós vamos pegar aqui, ó, colocar a cola de silicone fria. E vamos fazer as decorações. Aí vocês decoram, isso aqui eu só tô dando, gente, dicas para vocês, tá? Decoração vocês fazem de acordo com o gosto de vocês. Eu tenho muita novidade, gente. Só que tem que. É caro o material de artesanato. Eu preciso do retorno de vocês. Porque, assim, vontade de ensinar eu tenho muita, tá? Inclusive, tem vídeos antigos meu aí no canal, gente. Vocês podem ver também, tá? Tem muita coisa legal de artesanato. Olha aqui, gente. A forminha da borboleta. Aqui decorando, tá vendo? Ela fica linda em festa infantil. Festas de jardim encantado, fica muito lindo. Tem aí também forminha do unicórnio. É só vocês procurarem, tá bom, gente? Olha aqui. E aqui tá, olha. As forminhas da borboleta. E agora eu tenho uma outra novidade para vocês. É porque eu sou assim, gente. Minha cabeça trabalha muito rápida. Então eu vou desenvolvendo modelos e quero compartilhar com vocês. Então, olha esse outro modelo de forminha aqui. Nós fizemos aquele ontem. Esse aqui já tem o um diferencial para vocês verem, ó. Esse aqui eu já coloquei as pérolas, coloquei a folhinha aqui do lado de organza. E agora tem uma novidade que vocês vão amar. Gente, isso aqui é uma bateria e isso aqui, olha, é um LED. Aí o que que nós vamos fazer? Ó, um LED. Tá vendo? Olha aqui, olha outra novidade na forminha. A forminha iluminada. Olha que coisa mais linda que ela fica. Isso aqui, gente, é um diferencial em qualquer festa.
Isso aqui depois coloca aqui um fundo aqui, entendeu? Para não aparecer o LED. Vocês podem colocar o LED em qualquer lugar. Eu tô dando dicas, tá vendo? Mas aqui assim ela fica muito mais bonita. Olha o realce que ela dá na sua unha. Viram a beleza que dá na forminha? Vou mostrar pra vocês. Ó. Deixa eu mostrar pra você. Aqui, ó. E aqui fica mais um diferencial nas forminhas de vocês. Para vocês verem, gente, que eu tô ensinando tudo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, gente, compartilhe o vídeo, mostra para as pessoas, entendeu? O meu trabalho. Porque assim, eu crescendo, vocês também terão muitas novidades. E procura no canal, gente, tem muita novidade em artesanato aí. Tem um galho seco feito com orquídea, coisa mais linda, vira uma luminária. Aí vocês vão achar coisas bem legais no canal. É só vocês procurarem, tá bom? Beijo, beijo no coração de vocês. Tchau, gente. Fique com Deus.